Dunga. E tá dentro da caixinha. Gol dele. Ibra Cadabra. Que sabe fazer gol como poucos. Thiagão é forte, alto e habilidoso. Sabe finalizar muito bem. Olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. Olha que passe em profundidade. E o gol! O buraco diminui, mas ainda é fundo, Caio. O placar desanima. Tem bola para rolar ainda, Thiago. Esse gol pode dar mais confiança pro time.